Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim fazer a primeira tag aqui do canal. É que muita gente já tava me pedindo pra fazer tag, desafio e também, se vocês tiverem alguma dica de tag, de desafio, já deixem aqui nos comentários. E também, assim, né, gente, eu nunca tinha feito e eu já vi várias blogueiras e youtubers fazendo aqui no YouTube, então eu resolvi fazer. É a tag Nunca Mais. Como que é essa tag? Tipo assim, você nunca mais iria vestir alguma roupa ou escolher tal sapato? É tipo assim, aí você tem que escolher, mas é perguntas assim meio que difíceis. Também, se vocês são novos aqui no canal, já aproveita para se inscrever e já dê um like no vídeo para ajudar a divulgar o canal. E vamos começar com a tag. Nunca mais comer chocolate ou nunca mais ir no cinema? Gente, vou confessar, eu não gosto muito de chocolate, não que eu não gosto, mas eu preferia não comer mais chocolate do que não ir no cinema, porque cinema, assim, é uma coisa que eu faço todo dia, assistir filme, assistir série, coisas assim. Segunda, nunca mais assistir TV ou nunca mais assistir YouTube? Nunca mais assistir TV, porque no YouTube tem filme, tem capítulos de série, tem tudo aqui no YouTube, tem blogueiras, tem gente muito divertida, então eu não assistiria TV. Nunca mais usar Instagram ou nunca mais usar Snapchat? Gente, confesso, eu não tenho Snapchat, gente, eu não tenho Snapchat. E eu uso mil vezes mais o Instagram, que eu tô sempre postando foto, praticamente quase todo dia. Também vou deixar tudo certinho o nome do meu Instagram aqui embaixo na descrição pra vocês. E eu nunca mais usaria o Snapchat, no caso eu tinha uma conta, e aí eu nunca mais entrei em nada. Quatro, nunca mais brincar de bonecas ou nunca mais gravar vídeos? Meu Deus, gente, como assim? Essa pergunta é muito difícil. Porque assim, gente, brincar de boneca, eu brinco, assim, ainda eu brinco de boneca, tudo. E gravar vídeos é também, eu gosto muito, é vício já também, é muito legal. Então eu acho que eu vou pular essa pergunta porque eu não tenho como escolher entre esses dois. Nunca mais tomar sorvete ou nunca mais viajar? Nunca mais tomar sorvete, gente. Nunca mais. 6. Nunca mais jogar videogame ou nunca mais usar celular? Nunca mais jogar videogame. Videogame, se eu praticamente não jogo faz tempo, porque eu não sou aquela viciada, sabe? 7. Nunca mais ir à praia ou nunca mais ir ao parque de diversões? Gente, eu tenho, assim, uma história não muito boa, assim, com a praia, porque eu fui pra praia e já fiquei doente, já, então eu acho que nunca mais ir à praia, porque eu não gosto muito da praia, sabe? Não sou muito. 8. Nunca mais escutar Katy Perry ou nunca mais escutar Taylor Swift? Gente, eu praticamente não ouço muitas músicas delas, eu gosto mais de outras cantoras, mas eu acho que nunca mais escutar Taylor Swift. Não, não. Nunca mais escutar Katy Perry, só tem algumas musiquinhas que eu gosto dela, não são muitas. 9. Nunca mais ter dia ou nunca mais ter noite? Uou, como assim? Bom, eu sou mais noturna, eu sempre fico mais à noite, então também vou pular essa pergunta, porque nunca mais ter dia, nunca mais ter noite, não, como assim? Nunca mais andar de bicicleta ou nunca mais andar de patins? Gente, eu não sei andar de bicicleta sem rodinha. Não sei. E eu não ando de patins, então essa pergunta não tem resposta porque eu não sei andar de bicicleta. Eu já tentei, já caí já, mas não consigo. E patins nunca tentei. E essa foi a tag. Espero que vocês tenham gostado. Clique em gostei, se inscreva no canal e compartilhe o vídeo. Não esqueça que tem vídeo novo toda semana no canal. E vamos lá com os beijinhos especiais. Vem comigo! Os beijinhos especiais de hoje vão para Larissa Moraes Moraes, Laura Rebelo, Raíssa Tobias, Milena Eduarda Santini, Laís Airoso, Larissa Minecraft, Pamela, Vitória Jesus, Ellen Matos, Isabela Torres e Júlia Ferreira Letícia de Moura. Esses foram os beijinhos especiais de hoje. Beijinhos com carinho. Até o próximo vídeo. Tchau!